E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Antes de gostar do vídeo, deixe um like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Se quiserem fazer uma doação, nosso QR Code está aí na tela. Bora lá fazer a décima fase. Let's kick some shell. Select your hero. Turtles, let's get our shells and gear. A few screws loose. Let's follow that torso. Esses bichos é chato, mano. Eu escolhi deixar a câmera do lado direito em cima, porque é onde não pega nada do que tem no HUD, no caso, na imagem. Eu achei mais interessante deixar dessa forma. Me fui atropelado ainda. That sure hits the spot. Ah, sem vergonha. Se quiserem deixar algum comentário no vídeo aí, a gente agradece. Sugestões de jogos também. Talvez eu não vou dar chance pra esse bicho, não. Ah, um tinha que pegar em mim, né? Ó, nota que já vem uns inimigos diferentes já. Já tá vindo uns robôs diferentes já.
Olha a galera jogando umas TV aqui, uns monitor. Caramba, aquele ali joga tipo umas granadinhas, mano. Que eu bati nele no ar, hein? Ah, mas ele tá dando no ar também. Don't even think of trying to steal my story. Esse aqui é mais graúdo já, aí pelo jeito larga bomba ou coisa parecida. Ah, caramba, bicho chato, ó. Knock it off. Eu bem contente achando que ia achar uma pizza, não achei nada ali. I must have zoned out. Turtles to the rescue! Esses mísseis aí é chato, mano. Ainda mais com dois desses robôs chatos aqui pulando. Errei os dois especiais, mano. Também pulei na... É, mas o especial tá carregando bem rápido, mano. Ah, agora tem pizza aqui. Delete the turtles. Cara, é muito bichinho. Deixa eu tirar um pouco deles.
Senão eu vou ficar apanhando pra eles, velho. Pronto. System crash. Looks like another victory for the forces of good. Essa deu 8 minutinhos. Foi um pouquinho mais extensa. Tonight I dine on turtle soup. Lembrando, se gostarem do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho para receber as notificações. Os QR Codes está aí na tela, basta apontar o seu celular e escanear o código. Tamo juntos e até o próximo vídeo.